¿Cuántas horas para que me esté? Yo voy a olvidar, no sé. Esse tubarão é o tubarão lixo, é o tubarão dominhoso. É a segunda espécie mais dócil do tubarão. Só perde o tubarão baleia, que é o tubarão filtrador, é herbívoro. Está chegando aqui, Nossa! Esse tubarão se alimenta por sucção, consegue sugar o alimento, geralmente é um metro de distância, ele não morde, ele suga o alimento. O tubarão é comum em toda a costa brasileira, mais no sudeste do Brasil, né? E pode chegar até 4 metros e meio. Como a gente dá o próximo a superfície, você puxar o ar, aí faz esse barulho, né? Aí ele suga. E o tubarão lixo, que a pele dele é bem áspera, né? E para assistir o tubarão do minhoco também, porque todo, a maioria dos tubarões para respirar tem que estar em movimento na água, então o oxigênio entra ali e respira. Se parar, morre. E essa é uma das únicas espécies de tubarão que consegue respirar parado. E parar é para ele estar dormindo, tem o tubarão do minhoco também. Pessoal, agora vamos lembrar de fazer o toque no tubarão. Se quiserem fazer a fila aqui, ó.